Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao primeiro vídeo autoral do canal Flow Tecnologia. Aqui na Flow, nós trabalhamos em um segmento de mercado que está se desenvolvendo muito no Brasil e eu pretendo falar sobre cada área que nós atuamos nos próximos vídeos. A ideia do canal é criarmos uma plataforma para dividirmos informações e esclarecermos dúvidas. Muito prazer, eu sou o Matheus da Flow Tecnologia. E hoje iremos falar sobre os 4 principais motivos para que você invista em um som ambiente de qualidade. Então eu começo com uma pergunta. Você aí, conhece alguém que não gosta de música? Eu particularmente não conheço. Em um ambiente de negócios, seja ele corporativo, industrial ou comercial, um projeto de som ambiente bem dimensionado pode trazer muitos benefícios. E é disso que nós vamos falar agora. Motivo número 1. Ambiente agradável. Você ficaria em um ambiente onde não se sentisse bem por espontânea vontade? Eu acredito que não. E o seu cliente também não ficaria. A probabilidade do seu cliente ficar mais tempo em um local que ele se sinta à vontade e bem é muito maior, independente do que você comercializa em seu empreendimento. Apesar de não ser visível ou tangível, o som, em segundo plano, é o principal ingrediente para tornar qualquer ambiente agradável de estar. Motivo número 2. Lucratividade. Se o seu cliente se sentir bem no local onde ele está, a tendência é que haja um consumo maior por parte dele. Havendo um acréscimo no consumo, automaticamente o faturamento irá se elevar. Isso significa mais lucro para você e sua empresa. Motivo número 3. Produtividade. Sabemos que o negócio depende de pessoas e para que uma empresa cresça, as pessoas precisam ter uma boa produtividade. É aí que o som ambiente entra em cena, pois irá melhorar o humor dos colaboradores, diminuindo conversas desnecessárias entre eles e aumentando exponencialmente a produtividade. Motivo número 4. Comunicação. O sistema de som também pode ser utilizado para melhorar e agilizar a comunicação dentro das empresas. Avisos, chamados, promoções e treinamentos podem ser realizados através dele, impactando funcionários e clientes. E é isso aí, gente. Esses foram os 4 principais motivos para você optar por um sistema de som ambiente de qualidade. A nossa dica é que você procure um profissional capacitado para desenvolver um projeto de som adequado para o seu ambiente. E se você gostou do conteúdo e quer ficar por dentro das novidades que virão aqui no canal, dá um joinha e se inscreva aqui embaixo. Agora, se você acha que esse conteúdo pode ser útil para mais pessoas, compartilhe o vídeo. Eu vou deixar o campo de perguntas em aberto para esclarecer eventuais dúvidas. Espero que vocês tenham gostado e nos vemos no próximo vídeo.